Salve, salve, galera, é isso aí. Estamos aqui em Ribeirão, que é o Johnny Knoxville. Não tô correndo hoje porque a moto tá com o motor 0 km, senão vamos forçar para não quebrar. E é isso aí, estamos esperando nossos parceiros, Bruno e Eduardo. Estão demorando para vir. Deus queira que não, que aconteça alguma coisa que nada. É isso aí. Tem bastante videozinho, galera, pra gente postar lá. É isso aí, salve, salve a nós. Vamos continuar gravando aí. Aí, ó, vem o drama. Truzinho vai ficar. Se a pessoa tivesse uma fazendinha, eu ia fazer em casa, lá no fundo de casa, ó. Coisa legal, velho. Molecada, vamos fazer um churrasco depois na trilha lá. Olha aí, diversão. Coisa não, melhor que isso, velho. Bota o par pra funcionar, pra render, né, Jô? É, não, vixe. Olha o cara da GoPro esse aí. O cara tá na GoPro. Ó. Outra. Eu tô ficando meio assim, meio que preocupado agora. Sabe por quê? Já não tá vindo mais ninguém. Não. E mas não chegou todo mundo não, já. É. Vamos ver que não quer tudo aí. É, mais ou menos a gente tem uma noção. Mas né, o Eduardo não veio, velho? Número 53, olha lá. Então, tá longe ainda. Assim. E o outro agora? O Bruno é o 46. Não, tá, eu falo longe assim, entre o Eduardo e ele, né? Eduardo e ele. No, o Eduardo é 61? É. Nossa, esse tempo é foda. Diz que não tem moto melhor do que essa daí. Não tem melhor, é. Não, pode falar esse negócio aí. Pode falar o que for. Diz que não tem, Jorge. Pode falar o que for. Resposta dessa moto é sensacional. Eu vi a do Gabriel, velho, andando lá em Santa Cruz. Eu fui dar uma acelerada na KDT dele. Aí me jogou pra trás, velho. Joga. Eu andei com aquela coletinha lá. É. Nossa. Tá com o escapamento já? Com o escapamento. Eu falei assim, falei, rapaz, eu falei pra ele assim, ó, eu não consigo andar com a tua moto, se eu for andar. É uma moto eu não sei barata, se eu acostumei. É. É que assim, o cara tem que ter cuidado. O cara tem que ter um outro motor já no jeito, pra ter o defeito de arrancar um pra o outro. Já põe o outro. Que é, mexer naquele trem do dia. Por isso que eu não quis vender as outras vezes lá, por causa disso. Talvez a gente Não. Deixa o motor pronto. Deixa prontinho ali, ó. Mesmo o certo dessas motos é pra você dar um rolezinho de boa também. Se não for assim, você não querer fuder com tudo. Deixa lá, é bobeira, velho. Você vai vender, vai dar de graça. Os outros caras vão detonar ali na frente. É, onde passa uma KTM, passa uma motinha velha daquela, velho. Meu amigo, é. Aquele ali é forte, hein. Olha a subida dele ali. Kawasaki. Uma árvore, teve uma árvore. O cara passa rentinho, cara. O cara conseguiu descer agora? Desceu. Qual é essa de moto é essa aí? É? É? Tá com 87 atrás lá, vamos ver na frente. Que? 57. Que moto é essa? Kawasaki? Olha, rapaz. Nossa! Tá bem. O cara começou a frear daqui, ó. Pô, mas eu queria que eles fizessem uma areninha lá no Zé Goleiro, né? Mas subir aquele morrinho da casa. Desce. Na pedra ali, Jô. Quero ver. Aí não, aí é legal, velho. O cara falou ali, as mãos do Zé Goleiro lá. Pô, é bem legal lá, velho. Não é por nada não. É. Ah, bem legal. É ruimzinho, bom lá. Não, é. É.
Oh, caramba, hein, velho. Olha o cara da tornada. Bobeiro o cara ficar aí falando, ah, acelera, o cara se empolga e faz um erro, velho. Deixa o cara pilotar.